Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao Evangelho do dia de quarta-feira. Eu fiz como lema também da minha vida as palavras de São Paulo. Ai de mim, se eu não evangelizar. Ai de mim, se eu não anunciar a palavra de Deus. É ela que tem sustentado a minha fé, a minha vocação. É ela que sustenta a nossa vida cristã. Pai, nós nos colocamos na tua santa presença para que o Espírito Santo sempre nos dê fome e sede da tua palavra, porque é com ela que nós somos fortes e se manifestam em nossa vida as tuas graças. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos, no capítulo 4, versículos de 1 a 20. Jesus começou a ensinar de novo às margens do Mar da Galileia. Uma multidão muito grande se reuniu em volta dele, de modo que Jesus entrou numa barca e se sentou, enquanto a multidão permanecia junto às margens na praia. Jesus ensinava-lhes muitas coisas em parábolas, e em seu ensinamento dizia-lhes: escutai, o semeador saiu a semear. Enquanto semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho. Vieram os pássaros e a comeram. Outra parte caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. Brotou logo, porque a terra não era profunda. Mas, quando saiu o sol, ela foi queimada. E como não tinha raiz, secou. Outra parte caiu no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram, a sufocaram e ela não deu fruto. Outra parte caiu em terra boa e deu fruto, que foi crescendo e aumentando, chegando a render 30, 60 e até 100 por um. E Jesus dizia: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quando ficou sozinho, os que estavam com ele, junto com os 12, perguntaram sobre as parábolas. Jesus lhes disse: a vós foi dado o mistério do reino de Deus. Para os que estão fora, tudo acontece em parábolas, para que olhem, mas não enxerguem, escutem, mas não compreendam, para que não se convertam e não sejam perdoados. E lhes disse: vós não compreendeis esta parábola? Então como compreendereis todas as outras parábolas? O semeador, diz Jesus, semeia a palavra. Os que estão à beira do caminho são aqueles nos quais a palavra foi semeada. Logo que a escutam, chega Satanás e tira a palavra que neles foi semeada. Do mesmo modo, os que receberam a semente em terreno pedregoso são aqueles que ouvem a palavra e logo a recebem com alegria, mas não tem raiz em si mesmos. São inconstantes. Quando chega uma tribulação ou perseguição por causa da palavra, logo desistem. Outros recebem a semente entre os espinhos. São aqueles que ouvem a palavra, mas quando surgem as preocupações do mundo, a ilusão da riqueza e todos os outros desejos, sufocam a palavra e ela não produz fruto. Por fim, aqueles que recebem a semente em terreno bom são os que ouvem a palavra, a recebem e dão fruto. Um dá 30, outro 60
e outro 100 por um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje estamos diante de uma das histórias mais conhecidas e amadas de Jesus, a parábola do semeador. Jesus fala da importância da palavra. Ele repete duas vezes, Marcos capítulo 4, versículos 3 e 9. Escutai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. O semeador é Deus. A semente é a palavra, que é o próprio Jesus. Portanto, a semente é viva. E o solo somos nós. Somos convidados a responder qual o espaço da palavra em nossa vida e qual o seu fruto. A palavra para dar fruto depende da nossa reação. O próprio Jesus explica as quatro possibilidades de como podemos acolher a palavra de Deus. A primeira é a semente à beira do caminho. Representa as pessoas que acreditam não precisar de nada além das coisas materiais. Pensam ser autossuficientes. Daí nasce a indiferença ao chamado de Deus. Não estão interessados em nada além de si mesmo. A semente no solo pedregoso representa aqueles que recebem a palavra com alegria, mas porque não tem profundidade, qualquer dificuldade ou problema os afasta da fé. A semente entre os espinhos aponta para aqueles que também acolhem a palavra com interesse, entusiasmo, mas quando o mundo começa a atrair a mente e o coração com o desejo dos bens materiais, prazeres, a palavra perde a atração, não produz mais fruto. E, finalmente, a semente na terra boa. São aqueles que acolhem, valorizam a palavra. São pessoas que souberam colocar a palavra como o primeiro e mais importante valor. Por isso, cuidam dela, meditando-a, deixando-a ser luz da sua vida e fonte de todas as graças. Por meio desta parábola, Jesus nos encoraja a manter a esperança em meio às lutas do dia a dia, revelando que são vitoriosos aqueles que confiam em Deus e praticam a sua palavra. Deus maravilhoso, do mesmo modo como a Virgem Maria e São José viveram a palavra, dai-nos a força do Espírito Santo para que ela caia em nossa vida como a semente que cai na terra boa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra falou ao seu coração? Então, deixe um comentário. Ele é muito importante. E também, se a palavra é importante para você, compartilhe para 5 pessoas.